Mais uma vez, nós estamos aqui reunidos hoje no programa Coaching Negócios. Nós tivemos à tarde com o Coaching Carreira, o check-up de carreira. Me ajuda, Marcela. Tá? São muitos programas ao vivo num dia só. A gente acaba confundindo tudo, né? É verdade. Meus amigos, é um prazer estar aqui com vocês essa noite. Esse programa foi feito para você, meu amigo, empreendedor, empresário. Você, homem, mulher de negócios, que gostaria de ter acesso a informações que são relevantes para melhorar os resultados da sua empresa. É para isso que a gente está aqui essa noite, para contribuir com você, para que a sua empresa tenha mais resultado, para que a sociedade tenha mais resultado, para que juntos nós possamos construir um mundo melhor. Bom, nós estamos aqui reunidos, Marcela, vamos falar um pouquinho com os nossos convidados? Nós vamos falar um pouco com vocês hoje sobre tecnologia, como utilizar a tecnologia de forma eficiente, eficaz e efetiva para melhorar a minha empresa, para sistematizar o meu negócio, para melhorar os lucros da minha empresa, para melhorar o meu modelo de gestão, ok? Bom, nós estamos aqui, eu vou começar pelo Zé Maria da Ravel Tecnologia. O Zé Maria é um amigo, é uma pessoa que tem muito conhecimento na área de tecnologia, na área de gestão de TI. Zé Maria, boa noite. Boa noite, Adam. Boa noite, Marcela e todos os convidados. Zé Maria, eu gostaria que você se apresentasse. Fala um pouco de você, para as pessoas que estão em casa te conhecer. Legal. Eu sou o José Maria, né? Eu trabalho na Ravel na área comercial. Estou na Ravel já há 14 anos. Ravel trabalha no segmento de gestão de TI, como a Adam mesmo comentou. Nós gerenciamos o parque de equipamentos das empresas, trazendo para ela melhor segurança com seus dados, navegação de internet, tudo que é voltado à gestão da empresa, na parte de TI, tecnologia. Ok, então vocês cuidam, fazem a gestão dessa parte de software, hardware ou software? Fala para mim. Nós cuidamos da parte de hardware, né? Toda a parte de gerenciamento, na parte de computadores, notebooks, servidores, configuração de servidor, problemas também de estrutura de rede, cabeamento de rede, toda a parte na parte de tecnologia, a parte de sistema não. Sistema somente a parte de servidores. Seria Windows Server, parte de Linux, uma parte também, algumas coisas a gente mexe, que é com a parte do firewall, né? Que é o que traz segurança na parte de internet para as empresas, para que ela não sofra invasão também na sua empresa, para que não perca seus dados, não tenha seus dados sendo roubados. Hoje em dia existe um novo ataque aí no mercado, que é o ransomware, em que eles pegam e criptografam os dados dos clientes. A gente vai falar disso. Isso é um assunto que a gente estava conversando ali fora e eu acho que é muito importante trazer para o empresário a questão da segurança das suas informações. Daqui a pouco nós vamos falar sobre isso. Não deixa eu esquecer. Tá? Zé, obrigado por estar aqui com a gente. Bom, nós estamos aqui com um outro empresário, um consultor, alguém que eu conheci há alguns meses. E de bate-pronto, na nossa primeira conversa, eu tive muita empatia com ele. Nós alinhamos valores, alinhamos a nossa visão sobre o que a gente acredita do mundo dos negócios, sobre como nós vemos o mundo que nos cerca. E ele me mostrou uma ferramenta, uma forma de olhar muito interessante. E eu achei extremamente importante para você, meu amigo, ouvir o que ele tem para falar. Flávio, boa noite. Boa noite, Adam. É um prazer estar aqui com você. E um prazer muito grande estar falando com seus amigos por intermédio da TV. Obrigado, Flávio. Flávio, fala uma coisa, conta para a gente, para quem está em casa, te conhecer um pouco. Quem é você? Minha carreira como executivo, eu fui executivo principal de 3 companhias. Depois de aposentado, eu resolvi montar uma empresa de consultoria para dar suporte a empresas de pequeno e médio porte. Por que isso? Porque são empresas que têm carência de boas práticas gerenciais e a nossa ideia, a nossa proposta é trazer para essas empresas boas práticas gerenciais de grandes empresas na condição que eles possam implementar e possam pagar. Como fazer isso? Por intermédio de softwares que foram desenvolvidos por nós mesmos, que nós chamamos de inteligência embarcada. É como forno de micro-ondas. Ela tem muita ciência, tem muita física, mas ela tem a simplicidade que a dona de casa pode operar sem ter necessariamente que conhecer física. No caso das nossas ferramentas, o uso dessas ferramentas é muito prático, muito objetivo
e é sistema plug-use. Você ligou na tomada, no minuto seguinte está produzindo resultado, sem ter aquela preocupação muito grande de ter conhecimentos teóricos complicados. Então, é uma contribuição muito efetiva. Nós estamos há 8 anos testando essas ferramentas. Elas estão comprovadas, dando resultados muito bons, porque o foco do nosso negócio está no nome da nossa empresa, Eagle Lucratividade. O nosso foco é incrementar o lucro da empresa. E o lucro da empresa é algo sagrado, não tem colheita seguinte se você não guarda a semente. Se você consome toda a semente da colheita, na colheita seguinte você não tem cultura. A mesma coisa é válida no que diz respeito ao lucro. Se você não tiver lucro, a colheita seguinte não vai existir. Então, o lucro é algo imperioso. Não dá para pensar numa empresa sem lucro. E mais, na dose certa. Não basta ter lucro e ele ser pífio. Você pode ter esse lucro pífio na caderneta de poupança ou usando um pijama. Mas, na empresa, você tem que buscar mais do que isso. E esta é a nossa missão, fazer com que as empresas, por nosso intermédio, adotando essas ferramentas e essas práticas gerenciais, consiga resultados muito expressivos. Nesses 8 anos, nós temos conseguido comprovar essa tese, estamos felizes com os resultados e os nossos clientes também não estão infelizes conosco. Obrigado, Flávio. Vocês entendem agora, meus amigos, porque eu comentei que eu e o Flávio tínhamos alinhamentos realmente significativos? Eu tenho defendido nos nossos programas a questão da lucratividade dos negócios para melhorar o que a gente traz de recurso da nossa empresa, como nós aproveitamos da melhor forma esses recursos. Ouvir o Flávio falar isso na nossa conversa, é incrível como esse alinhamento pode contribuir de forma significativa para os teus resultados. A sua empresa dá lucro ou a sua empresa troca figurinha? Essa é uma pergunta que tem que ficar com você. Quando você montou a sua empresa, quando você montou o seu negócio, quais eram os teus objetivos? Você é empresário ou você é um autoempregado da sua empresa? Essa é a pergunta que você tem que se fazer todo dia. Porque se você for um autoempregado, muitas coisas precisam ser transformadas para você transformar o seu negócio em uma empresa lucrativa, como o Flávio falou. Flávio, obrigado por estar aqui com a gente. Muito obrigado a vocês. É um prazer. Uma outra pessoa que está aqui com a gente é um outro amigo meu, eu tenho acompanhado o trabalho deles. Nós sabemos a importância que a comunicação tem dentro dos negócios. Nós sabemos também o quanto custa para a gente ter uma comunicação efetiva. Meu amigo, você já ficou de cabelo em pé toda vez que olhou a sua conta telefônica? Eu garanto que muitos empresários ficam de cabelo em pé. Até aqueles que não têm cabelo ficam de cabelo em pé. Ok? E o Renato da Fato Telecom? Eu já acompanhei alguns trabalhos que eles fizeram dentro dos negócios para redução de custo de telefonia. Eu acho que isso é uma coisa importante para você olhar, meu amigo. Renato, boa noite. Boa noite, Adam. Boa noite a todos. Eu agradeço pelo convite. É um prazer estar com todos nesta noite aqui agradável. Renato, fala para a gente, quem é você? Bom, Renato, na verdade, eu já venho nesse mercado corporativo aí na parte de telefonia. Vamos completar 10 anos agora, este ano de 2017, né? E ao longo desses 10 anos, a gente vem acompanhando que realmente o mercado está mudando muito e nós temos que sempre estar um passo à frente para trazer as soluções mais adequadas para os nossos clientes, né? Então, hoje, a Fato Telecom ela é uma empresa especializada em reduções de custos, seja em telefonia fixa, móvel, internet fixa, né? Buscando sempre o quê? Readequações para a realidade da empresa. O que eu estou querendo dizer? Será que, como o Adam comentou, as contas quando chegam nós ficamos com o cabelo em pé, mas será que realmente eu estou no melhor mundo corporativo numa telefonia móvel ou fixa? Será que o meu PBX hoje, que seja analógico ou digital, não tem algo tecnologicamente mais avançado? A resposta é sim. Nós temos muitas tecnologias que você pode interligar realmente todos os seus colaboradores, internamente, externamente e qualquer filial no mundo inteiro a custo zero. Aí você pergunta, e as contas telefônicas, como ficam? Nossa empresa, ela readequa, ela mostra para o empresário qual a melhor solução para a empresa dele. Nós defendemos
a sua empresa com o que tem de melhor no mercado, ou seja, com o que realmente vai te trazer retorno, vai te trazer totalmente uma... Vai te trazer totalmente uma composição de planos que atende a sua necessidade. Isso que a Fato Telecom traz de melhor. Isso é muito interessante. A gente vai falar disso daqui a pouco, até porque quando a gente fala de implantar alguma coisa nova, uma das grandes preocupações que o empresário tem é assim, olha, mas espera aí, eu tenho uma determinada situação hoje, eu tenho um computador, eu tenho um software, eu tenho um hardware, eu tenho meu PABX, eu tenho uma série de coisas que já estão implantadas. E daqui a pouco nós vamos falar com você, meu amigo empresário, como é que você pode fazer com essa situação sem mexer no teu bolso? Porque muitas vezes, para que eu possa sair do meu PABX ou sair da situação que eu tenho de telefonia, eu preciso investir para fazer isso. E o que a gente quer é reduzir custo, não ter mais investimento. Como é que a gente pode fazer para aproveitar essa situação de tal forma que eu não tenha que colocar a mão no meu bolso? Renato, obrigado por estar aqui com a gente. Eu que agradeço. Obrigado. Bom, uma outra pessoa, é um outro amigo, um consultor com uma larga experiência. Uma das questões, as dificuldades que nós temos, às vezes, dentro das empresas, é na questão de RH. Meu amigo, como é que está o teu RH? Teu RH hoje, ele utiliza de forma eficiente a tecnologia para fazer essa gestão de pessoas? Você tem um DP na sua empresa? Como é que funciona o teu DP? Será que você ainda está, ou em algum momento você fez cálculo de folha de pagamento no Excel? Eu entrei outro dia numa empresa de um porte considerável, Marcela. E quando eu perguntei para a gestora de RH, ela estava acompanhando os lançamentos da folha de RH em um caderno que a gente hoje compra, no, compra na padaria. Sei, na papelaria, não é? Aquele caderno de lançamento? Exatamente. Você vem da área de RH, né, Marcela? Sim. Imagina você fazendo um acompanhamento de aproximadamente 100 funcionários, mês a mês, num caderno de padaria. Eu acredito que as empresas, que os gerentes de RH, que os gestores de RH, que as pessoas que trabalham dentro do DP, têm que ter soluções que reduzam esse custo e que tragam mais eficiência. Eficiência, né? Quantas pessoas mais? E pensando em tudo isso, como a gente está falando de tecnologia, eu decidi, eu fiz um convite para o Pedro, né? O Pedro aceitou prontamente, eu agradeço, agradeço a todos vocês por estarem aqui e agradeço ao Pedro por estar aqui. Pedro, boa noite, tudo bom? Boa noite, Adam, boa noite, Marcela. É um prazer estar aqui com vocês. Obrigado, Pedro. Pedro, fala uma coisa, se apresenta aqui para quem está em casa. Quem é você, Pedro? Bom, eu tenho uma empresa chamada Last System. Eu estou aí há 7 anos prestando serviço para esse mercado corporativo com consultoria para o sistema de gestão empresarial. Eu fui, durante 20 e tantos anos, funcionário da maior empresa de software de gestão do Brasil, que é a TOTVS. E hoje eu tenho a minha empresa, é uma consultoria independente, mas eu ainda continuo apoiando as empresas que são clientes que utilizam o sistema de gestão, o Proteus, com folha de pagamento, com toda a parte de recrutamento e seleção, folha, ponto, cargos e salário, os outros módulos que existem lá, avaliação de desempenho, tem uma série de funcionalidades dentro do sistema que apoiam toda a empresa a controlar toda essa parte de recursos humanos. E hoje, como você falou em tecnologia, o nosso governo está implementando soluções online para apresentação das famosas obrigações acessórias. Na parte de recursos humanos, por exemplo, vai entrar em breve o e-social. Então, as empresas que não tiverem o sistema implantado podem ter dificuldade para entregar essas informações que são obrigações legais para a Receita Federal Brasileira. Nós vamos falar disso, então, daqui a pouco. É muito importante você levantar essa questão, porque a gente tem ouvido falar há muito tempo do e-social, que o e-social entra, que o e-social não entra, e isso vem ano a ano, período a período, isso vem se postergando, mas o que a gente tem ouvido agora de forma mais efetiva é que logo, logo isso vai estar no ar. Agora, efetivamente, isso está praticamente pronto para chegar no ar. Então, as empresas vão ter que se adequar. Meu amigo empresário, se você, de alguma forma, não se adequar a essa situação ou não se preparar para isso, isso vai custar caro para você. Okay? Vai custar no bolso, principalmente no bolso, mas vai custar na eficiência do teu negócio. E a gente vai falar disso daqui a pouco. Pedro, obrigado, boa noite. Obrigado, boa noite a você. Bom, a gente começou falando com o Zé Maria. Zé Maria, nas nossas conversas, nós temos falado muito sobre a questão da importância
do empresário ter segurança nas suas informações. Como é que você vê? Você acha importante? Eu queria que você, como um profissional da área, compartilhasse com a gente a importância do empresário colocar a cabeça no travesseiro toda noite e ter a segurança das suas informações. Compartilha com a gente um pouco da sua experiência. Como é que isso dói? Então, Ada, como eu comentei anteriormente, hoje existe um ataque chamado ransomware, em que o... Como que é o nome? Ransomware. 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 Isto. Que é isso? É um ataque que eles atacam os servidores da empresa, criptografam todos os dados da empresa, em que depois eles mandam um e-mail para o cliente solicitando um resgate por esses dados. Esse resgate é uma fortuna. O cliente não tem a certeza que ele vai obter os dados de volta, tá? E qual o modo que ele tem que ter segurança? Que forma? Um firewall para estar protegendo as portas de entrada e saída da empresa dele, um backup dos seus dados, de preferência na nuvem, porque esse backup na nuvem é o que vai trazer segurança para ele. Porque esse backup na nuvem ele está criptografado, está salvo fora da empresa dele, então não tem como os hackers ter acesso a esses dados. Esse backup é o que vai trazer segurança nos dados dele, porque você imagina, olha o prejuízo que ele pode ter se ele tiver uma invasão, perder todos os dados da empresa dele, ele pode perder milhões. Tá? Nós temos um cliente que não era cliente da Ravel, era no passado, ele foi invadido e perdeu muitos dos seus dados. E ele não conseguiu recuperar. Então foi uma fortuna que ele perdeu. Só para você ter uma ideia, foi mais de 2 milhões de reais que ele tinha lá dentro. Ele não sabia quem devia para ele e quem não devia. Mas fala uma coisa para mim. Esses caras estão atacando somente as grandes empresas, é isso? Não, porque você está falando do número de 2 milhões. É dinheiro bastante. Para mim, esse dinheiro vai fazer muita falta no meu bolso, tá bom? Eu nem tenho esse dinheiro, mas vai fazer falta. Agora, vamos lá. Esses caras estão atacando só essas grandes empresas que têm grandes faturamentos? Não, eles atacam empresas pequenas, médias, grandes. Você tem um outro cenário, tem uma empresa que tinha 3 computadores num servidor, foi atacada. Então, uma empresa pequena com 3 computadores. Então, eles não escolhem empresas grandes. Ele escolhe onde ele acha facilidade. Tem facilidade de invasão, ele vai entrar. É igual a sua casa. Você mora numa casa com um quarto de cozinha. Você vai deixar a porta aberta? Não, é um quarto de cozinha, mas você vai ter as suas coisas de valor lá dentro, pessoais ou de valores. Então, você tem que trancar a casa. E você pode ter uma mansão com 20 quartos, também tem que estar trancada também. Eu tenho como saber se a minha empresa está sendo atacada, se ela está sendo espionada, se estão mexendo nos meus dados? Tenho como saber eu, como empresário? Então, o empresário ele consegue ter um feedback se está sendo invadido ou não quando ele contrata uma empresa de tecnologia, tá, no mercado, que consiga monitorar ele. Que nem a Ravel, nós temos um painel que consiga monitorar quando o cliente recebe algum e-mail malicioso. Então, a gente consegue, através de algumas regras, configurando o servidor, fechando algumas portas, verificar até pelo servidor de firewall se está havendo tentativa de invasão naquelas portas. Tá, mas você está falando que eu preciso contratar uma empresa para fazer esse monitoramento, é isso? Exatamente. Eu não consigo fazer isso eu mesmo dentro de casa? Não, se você tiver um profissional de TI capacitado, que esteja sempre se atualizando, você consegue. Caso contrário, entendi. Não, você não consegue. Entendi. Então, um dos caminhos é eu fazer esse monitoramento com uma empresa especializada. Exatamente, seria uma terceirização, né, com empresa especializada, que vai estar monitorando as suas máquinas e o seu servidor, a sua rede, 24/7. Entendeu? Legal. Isso é acessível para qualquer empresa? Isso é acessível para qualquer empresa. Empresa a partir de financeira e estrutural? Financeiramente, estrutural, a partir de 3 computadores, a empresa tem condição de ter essa segurança, independente do tamanho dela. A partir de 3 computadores, ela tem condição, tanto financeira como de estrutura. Tá. Então, meu amigo, uma das coisas importantes que a gente precisa olhar é a informação que a gente tem dentro do nosso negócio. O capital intelectual que é gerado dentro do nosso negócio. Uma das coisas mais difíceis da gente poder tangibilizar é a questão do capital intelectual, é o conhecimento que a nossa empresa está gerindo durante um tempo. Conforme os anos passam, conforme os meses, as semanas, o tempo passa, a minha organização está gerando conhecimento. Ok? Esse conhecimento ele é intransferível. Se de alguma forma alguém invade a minha empresa e consegue extrair esses dados, isso com certeza vai pesar no sucesso do meu negócio. Imagina se você, meu amigo empresário, alguém entrar no teu banco de dados e capturar o teu banco de clientes.
Imagina se o teu banco de clientes, só o banco de clientes, não estou falando de conta bancária, não estou falando de acesso às tuas movimentações financeiras, não estou falando nada disso. Se a gente olhar numa situação simples, se ele capturar teu banco de clientes, como é que você vai fazer? Como é que a tua equipe comercial vai trabalhar no mês seguinte? Quais são as ações que você vai deixar de fazer? Como isso vai impactar financeiramente no teu negócio? Então, uma das coisas que a gente está recomendando, que a gente está falando aqui, é você buscar soluções que preservem o capital intelectual do teu negócio, que preservem todo o conhecimento que você vem gerando durante anos. Imagina durante anos você lutar para ter a tua empresa, para construir a tua empresa, e todo o conhecimento que você é gerado, em poucos minutos, são sequestrados. Meu amigo, pense nisso com critério, com cuidado. Bom, eu queria falar um pouquinho com o Flávio agora. Flávio, uma das coisas que a gente conversou muito, e até você comentou ali fora, né, é a dificuldade, muitas vezes, de prestadores de serviço, de poder colocar preço no seu produto, né? Como é que a tecnologia, como é que a gente pode utilizar de ferramentas e tecnologia para usar de forma inteligente o nosso negócio? A tua experiência, compartilha com a gente que está em casa. O Brasil é um país que tem 100 anos de inflação. Então, nós já tivemos 4 gerações convivendo com a inflação e nós não temos uma cultura de moeda estável. A cultura de moeda estável muda o sistema de precificação. Na inflação, os preços não são calculados porque a velocidade de mudança é do dia para a noite. Quem viveu a década de 80 sabe que diariamente os preços eram remarcados. Então, a gente não pensava em calcular. Pensava simplesmente qual é o maior preço que eu posso praticar para poder não perder o valor do estoque. Então, era uma contabilidade totalmente errática, ninguém fazia conta nenhuma. E essa cultura mudou, e ela está mudando, e nós devemos fazer parte hoje do consenso mundial. É impossível, no século XXI, que um país viva com inflação. Ele não tem condição de se relacionar com os demais países. Então, essa força externa nos obriga a ter uma postura em termos de gestão, de preservação do valor da moeda, muito séria. Isso leva à mudança da forma de precificar. A mudança da forma de precificar não é muito simples. Simplesmente esquecer o markup. O que é o markup? Comprei por 1 e vendi por 4. Muito bem, deve estar ganhando muito dinheiro. Mas quanto de cliente você pode estar perdendo? Não é? E essa perda é uma perda que você não contabiliza. Por outro lado, se você compra por 1 e vende por 2, esse 100% que você coloca a mais no custo, ele paga as suas despesas de vendas, ele paga as suas despesas de distribuição, ele paga o teu lucro, são perguntas que você não consegue responder. O que se faz hoje com a precificação moderna? Você precifica por intermédio do sistema de índice de margem de contribuição, que, na verdade, é a maneira de calcular o valor do IVA, Índice do Valor Agregado, Imposto do Valor Agregado. A moderna tributação, que vai chegar no Brasil, provavelmente ainda esse ano, é o critério do IVA, ou seja, cada empresa vai pagar tributo sobre o valor que ela agregou aos insumos que ela utilizou. Então, a empresa seguinte não tem que fazer crédito nenhum. Ela tem simplesmente que determinar qual o valor que ela agregou ao insumo que ela utilizou. Nesse sentido, o imposto está se antecipando àquilo que o sistema de formação de preço já deveria estar sendo praticado.
Foi uma feliz coincidência para nós da Eagle que estamos nessa busca de mudança de paradigma de precificação desde o ano 2004, que essa reforma tributária esteja falando no IVA. Isso, então, vai permitir que os empresários, de modo geral, inclusive setor de serviço, muita gente me pergunta, como eu posso precificar o meu trabalho se eu sou cabeleireiro? Como eu posso precificar o meu trabalho de manicure? O setor de serviços é um setor que aumenta preço de forma muito aleatória e é o setor que mais puxa a inflação. Pode olhar no índice, na composição do IPCA, que é o índice de preço ao consumidor, que quando você começa a contribuição do aumento de preço do setor industrial, do setor agrícola ou do setor de prestação de serviço, o setor de prestação de serviço está sempre na ponta. O meu barbeiro aumenta imposto mais do que eu recebo, mais que eu aumento o meu salário. Para cortar cabelo, ele tem mais cliente e mexe no preço com mais facilidade do que eu para poder mexer com milhões e milhões de dinheiro. Não é uma coisa completamente sem nexo. Mas o setor de serviço vai acabar sentindo essa questão porque começa a surgir alternativas. E, voltando ao tema, hoje tem muita gente que corta cabelo em casa. Por quê? Porque essas maquininhas fazem um trabalho maravilhoso, principalmente para pessoas como eu e você, que somos pessoas elegantes, não é? Nós resolvemos o nosso problema com muita facilidade. A nossa esposa faz o nosso cabelo, aproveita, faz um cafuné, e nós não gastamos R$45. A minha resolveu hoje. Então, as coisas vão se ajeitando de acordo... É o provérbio, né? A gente dança de acordo com a música. Se tem um desaforo na economia, quem fez o desaforo vai levar o troco. Então, as decisões empresariais, num regime sem inflação, elas têm que ser coerentes. Se eu aumento o preço, é porque eu estou precisando. Se eu não aumento, eu não tenho por que aumentar o preço. Se eu não tenho razão, não tenho por que aumentar o preço. E é esse procedimento que diz respeito a uma responsabilidade com o consumidor, a menos que as pessoas comerciantes ou industriais, quem quer que esteja empresariando, desconsidere a importância do consumidor do seu negócio. Isso é tiro no pé. Você sabe que você falou uma coisa muito interessante. Eu costumo dizer que dinheiro não leva desaforo para casa. Dinheiro não leva. Se você cuidar dele bem, com certeza ele vai para casa e você vai ter uma relação muito boa com ele. Agora, se você não tratar o dinheiro, a parte financeira, a lucratividade da sua empresa de forma coerente, de uma forma ou de outra, esse desaforo ele não vai levar. Eu tenho atendido empresários, faz 9 anos que eu estou no mundo do coaching, a gente tem trabalhado desenvolvendo empresários, executivos, ajudando para que esses profissionais tenham mais resultado na sua vida pessoal e nos seus negócios. E uma das coisas que eu mais tenho visto, principalmente nesse momento que o nosso país está passando, é a lucratividade dos negócios, essa questão de como agora, nesse momento de crise, eu vou conseguir aumentar o preço do meu produto ou do meu serviço. Ou qual é a promoção que eu vou fazer. E muitas vezes a gente vê, nesse momento de economia que o país está passando, em tudo que você falou, Flávio, né, eu sou da época da inflação também, eu lembro que a gente passava no supermercado e via aquela maquininha lá remarcando o preço, ok? Então, essa questão de colocar preço em produtos ou serviços, eu acho que a gente ainda está aprendendo, né? Eu fiz meu mestrado lá fora e lá a gente teve a oportunidade de ver como o empresário americano pensa, como ele coloca preço, como ele trabalha a questão do produto e do serviço que ele vende para o seu consumidor final. Eu sei que nós, empresários, nós estamos aprendendo e a gente sofre muito por isso e eu compartilho com vocês essa dor, porque nós efetivamente viemos de uma cultura, né? O nosso ambiente não proporcionou para a gente muito conhecimento que a gente precisava. Eu acho que você está muito certo. E aí olhar, e eu vejo nesse momento, uma coisa que muitas empresas estão fazendo, que tem sido, eu chamo de kamikazes. Ok? Então,
eu preciso vender, então eu vou colocar uma promoção, vou reduzir o meu preço. Mas às vezes eu reduzo o meu preço e acabo tendo prejuízo, então às vezes era melhor não vender. Ou às vezes eu preciso aumentar o meu lucro, aumento demais a minha margem, e aí eu não vendo na forma coerente que eu preciso vender, e aí a coisa fica sendo mais complicada. Será que você em casa, que tem negócio, já passou por isso? Será que você está passando por isso? Eu acho que valeria muito a pena você em algum momento parar e pensar como você está fazendo isso. Você utiliza uma metodologia coerente para conseguir colocar preço no teu produto ou no teu serviço? Qual é a metodologia que você usa? Será que isso poderia ser melhorado? Se poderia, eu acho que vale a pena você conversar com algumas pessoas, como por exemplo o Flávio, como por exemplo um bom coach de negócios, como alguém que possa te ajudar, meu amigo, a rever isso. Tem sentido o que eu estou falando, Flávio? Você, com a tua experiência, você acha que tem sentido? Sim, sim, total. É, você veja bem, eu já peguei casos de empresa que vendeu muito e comemoraram o volume de vendas porque parecia uma partida de Fla-Flu. E ele era Fla. Mas, passado aquele momento de euforia, ele foi sentindo que o caixa estava sangrando. Ou seja, ele não vendeu, ele deu a mercadoria. Ele vendeu muito porque ele estava doando a mercadoria. Então, transformou o negócio dele em casa de misericórdia. Então, é preciso fazer as coisas com competência, com conhecimento. Se eu não posso cobrar muito, porque eu vou perder o cliente, também não posso cobrar pouco, porque eu vou perder o negócio. Ou seja, você pode ter um preço onde você está gerando prejuízo. Porque volume de vendas não quer dizer lucro. E pode ter excesso de perda, e pode ter excesso de perda não vendendo nada. Então, a ideia do preço justo é a ideia que deve se consolidar na economia, numa economia sem inflação. E, pela primeira vez, nós estamos caminhando para um índice de inflação bastante comportado. Esse ano, o número de inflação deverá ficar na casa de 4,3%. Para quem saiu do inferno, esse número é muito bom. No mês, no ano que vem, se houver compromisso, nós talvez ficamos com 2,5%, 2,8%. Estaríamos com um comportamento de empresa de economia muito bem gerida. Isso implica no seguinte: se você não tiver um sistema de formação de preço muito bem definido, e essa é a nossa especialidade, nós estamos dando cursos de pricing em várias cidades. Agora, no dia 24 de março, nós vamos fazer, dia 24 e 27 de março, nós vamos fazer um curso de pricing lá no edifício Itália, no sexto andar. São vagas limitadas, temos 25 vagas. Se alguém tiver interesse, pode entrar em contato conosco, porque essas vagas devem ser rapidamente esgotadas. E temos uma previsão em abril de fazer um curso em São Caetano do Sul. De forma que, nesse curso, o que a gente ensina? Que você precisa aceitar uma premissa: quem faz o preço numa economia competitiva é o consumidor. Aí você se pergunta, e afinal de contas, se ele faz, como é que eu ganho dinheiro? O teu papel é produzir com produtividade. Você tem processos inteligentes, processos produtivos, você não pode ter ociosidade nem nos custos e nem nas despesas. Então, esse é o trabalho, é um trabalho que você faz dentro do seu espaço. São coisas que estão ao seu alcance. Você não depende dos outros. Você não depende de governo. Você não depende do concorrente. Você depende do seu próprio esforço. E, nesse sentido, é sempre muito importante analisar o seguinte: o que é a essência do marketing? A essência do marketing é: você tem um grupo de pessoas com várias necessidades. Todos os dias elas estão no mercado buscando soluções para suas necessidades. E você tem todos os dias muitas pessoas indo ao mercado apresentando soluções.
quem é que vai para casa sorrindo? Aquele que obteve a melhor solução para suas necessidades e aquele que teve o melhor volume de necessitados comprando as suas soluções. Então, o esforço do mercado está em organizar esse encontro entre necessitados e os ofertantes de soluções de forma a deixar todo mundo feliz. Agora, o que que é a boa solução? Ela é integral, um preço justo, uma condição de pagar que permita ao consumidor levar para casa o que ele precisa, uma qualidade adequada àquilo que ele aceita como qualidade. Agora, sim, tudo isso não nasce por acaso. Não nasce por acaso. Tem que ser cultivado com metodologia. Então, quando nós nos remetemos ao passado, onde a inflação de 100 anos, a única expertise era quem puxa primeiro, ou seja, já são 12 horas, ok, 12 horas e 1 minuto é o dia seguinte, aumenta 5% no preço. Essa era a grande decisão, não é? É verdade. Agora não. Agora você tem que fazer isso de uma forma muito consciente. É, se as pessoas se interessarem por esse curso que você vai dar, é um curso para formação de preço, né? Nós, esse nome, ele está entrando na economia brasileira com a terminologia americana. A terminologia americana pricing. A tradução para o português seria precificação. O profissional de pricing, que a gente chama de pricer, ele é chamado aqui no Brasil de analista de preço. E, na verdade, esse termo português, analista de preço, ele é muito mais adequado, porque é um profissional muito especializado, ele é um profissional eclético, ele tem que lidar com economia, com contabilidade de custos, com contabilidade gerencial, com contabilidade fiscal, tem que lidar com marketing. Então, é um homem que tem que dominar uma série de conhecimentos muito amplo e faz dele um profissional muito útil e muito necessário. É um coringa na empresa. É um cara que entende tudo que passa dentro da empresa em todos os setores. Ele é o que viabiliza... ele seria, basicamente, o ombudsman, o ouvidor do consumidor dentro da empresa. Entendi. E esse trabalho, ele não é um espião. Ele está dizendo o seguinte: olha, nós temos que atingir 3 objetivos. Nós temos que ser competitivos... Não obstante, nós temos que ser lucrativos. Não obstante, nós temos que ser rentáveis. Maravilha. Então, as pessoas pelo teu site conseguem informação sobre esse curso, Flávio? Conseguem. Obrigado, Flávio. Agora eu queria falar com o Renato. Renato, a gente tem falado, eu citei aqui a questão da telefonia, né, da comunicação. Você falou que a Fato Telecom tem uma ferramenta muito interessante para a questão dessa redução de custo e para que esse cara possa falar a nível nacional a custo zero. Você consegue falar um pouquinho para a gente disso aqui? Sim, consigo, Adam. Na realidade, assim, a Fato Telecom, na questão de redução de custos, né, nós somos uma empresa especializada onde nós entendemos o custo que você tem de telefonia fixa e móvel, independente da operadora, e com isso nós conseguimos readequar ou te apresentar um produto, que é o nosso case de sucesso, que é chamado Solução Unificada de Voz. Né, o que seria isso? Né? Todo mundo pergunta, poxa, mas o que seria? Seria mais um PABX, algo desse tipo? Não, a Fato Telecom, nós entendemos que a solução analógica e digital ela existe, mas nós temos sempre que estar um passo à frente para que a gente coloque todos os nossos clientes neste mundo moderno. Tá. Então, o que seria isso? A Fato Telecom ela consegue colocar um equipamento hoje na sua empresa onde você pode ter a expansividade de ramais e a expansividade de linhas telefônicas ilimitadas. Ou seja, você pode ter filiais em qualquer lugar do mundo, que você pode ter ramais fixos ou móvel no seu smartphone, onde você consegue ter essa comunicação entre todos eles a custo zero. O que você necessita ter para que você tenha essa tecnologia? Internet. Aí eu te pergunto, Adam, aonde não tem internet nesse mundo? Nossa. Todo lugar tem. Agora uma pergunta. O empresário
Eu estou me colocando na posição do empresário, uhum. porque nós é que todos somos empresários também. É, eu faço uma pergunta, tá bom, gostei da tua solução. Agora, quanto que eu tenho? Eu vou ter que investir nisso tudo, né? É, eu consigo fazer isso de uma forma que, mesmo esse investimento, se torne redução de custo para a gente? Consegue. Qual que é um dos pilares da Fato? Qual é? É fazer com que os custos que você tenha hoje de telefonia seja convertido para investimento. Ou seja, será que todos vocês, empresários, vocês sabem exatamente quanto você gasta de telefone por mês? Será que realmente os seus planos estão atualizados? Então, o que a Fato faz? Eu consigo, de uma forma tão simples, atualizar o seu plano, checar se realmente o que você paga é justo e o melhor de todos os casos, nós conseguimos trazer o seu número telefônico para a nossa operadora VoIP. Então, quer dizer que você está falando, se por acaso eu gasto 100 na minha empresa de telefonia, talvez exista a possibilidade de eu começar a gastar 90 e ainda colocar uma tecnologia mais nova, mais moderna? Resumindo, Adam, com a economia você pode investir. Que bom. Então, meu amigo, se você de alguma forma gostaria de rever os seus custos de telefonia, reduzir o teu custo, tornar a tua empresa mais eficiente na questão de comunicação, eu acho que vale a pena você rever, olhar com critério como você tem se comunicado dentro das empresas. Eu vou pedir para o Pedro, eu sei que hoje a conversa está tão boa aqui, né? Por mim, eu ficaria a noite inteira com vocês, mas, infelizmente, o nosso tempo na TV é um tempo escasso. E eu gostaria de ouvir o Pedro também. Pedro, o que você tem visto nos RHs hoje? Qual é a tua percepção? Você que é um profissional que tem falado de processos dentro dos RHs, que tem visto a parte de informação, o que você tem visto nesse conceito dentro do RH hoje nas empresas? Adam, É um mundo muito diversificado que nós encontramos visitando as empresas para fazer a consultoria do sistema. Uma grande parte hoje das empresas, inclusive, está reduzindo muito o quadro nessa área de recursos humanos e procurando terceirizar, inclusive. Tá? Existem empresas especializadas em fazer o que nós chamamos de BPO, ou seja, empresas que prestam serviço exclusivamente de recursos humanos, terceirizando os departamentos de recursos humanos das empresas. Claro, a grande parte dos clientes que eu atendo hoje mantém uma equipe interna, né? Precisa de gente, porque são indústrias, então existe uma necessidade de ter realmente pessoas do departamento pessoal, pessoas para cuidar do apontamento do ponto dos funcionários, né? E isso requer um cuidado muito específico, né? Porque o funcionário tem que ser, hoje, com o advento de um novo relógio de ponto que foi homologado pelo governo, o funcionário chega na empresa e ele coloca digital. E depois sai um comprovante. E tudo aquilo tem que ter um controle rigoroso no sistema. Sim. Então, quando isso é terceirizado, aí a coisa fica um pouco mais complexa, né? Porque existem coisas que são legais e que não podem ser manipuladas as informações. Então, sim, dentro do departamento das empresas de recursos humanos, hoje a coisa está começando a se estruturar novamente, até por conta da obrigação acessória que entra no ar em breve, que é o e-social. Aí, com certeza, é importante ter o pessoal dentro das empresas para cuidar dessa parte, porque o cadastro do funcionário, a informação do afastamento por acidente, tem uma série de exigências que o e-social vai fazer e que isso, hoje, acontece de forma manual. O pessoal preenche um formulário, manda para o INSS ou manda para a Caixa Econômica Federal. A partir de um determinado momento, isso tem que ser online. Inclusive, com uma dificuldade maior. Se você vier procurar emprego na minha empresa, você fizer o cadastro, se você estivesse recebendo o seguro-desemprego ainda da empresa anterior, eu não posso te contratar. Olha que coisa. Ou, se eu te contratar, automaticamente você perde benefício. Então, isso vai ser tudo online. Hoje, infelizmente, ainda usando um ditado popular um tanto quanto pejorativo, existe o jeitinho brasileiro em muitos casos, né?
Muitas vezes as pessoas pedem para segurar o registro para continuar recebendo o seguro-desemprego. Com o e-social, não vai ter meio termo. Então, as empresas precisam ter um sistema de gestão muito bem parametrizado para controlar essa parte. E isso é importante que haja realmente uma conscientização dos empresários com a área de recursos humanos, porque ela vai ser extremamente exigida em muito em breve por conta do advento do e-social. Você tem alguma coisa para falar, Marcela? Sobre esse movimento de contratação, a pessoa está recebendo o seguro-desemprego e aí, claro, né, ainda essa informação ela não é tão rápida na velocidade, então a pessoa termina, trabalha nos dois, né? Na verdade, ela recebe do governo e também já começa a trabalhar na empresa, mas ainda não registrada. Que coisa. E eu acho que é muito bacana isso que vai acontecer, porque realmente não vai ter mais jeitinho brasileiro, e aí você realmente tem que entrar nas regras. E eu acho isso muito bacana, porque assim, se você hoje está disponível no mercado, buscando um novo desafio, e há a possibilidade de retomar assim, a sua recolocação no mercado, então você tem que fazer uma decisão. Né? É verdade. E aí essa decisão implica você não receber o seguro-desemprego, que ele é realmente para quê? Para quem realmente está precisando, para quem está nessa busca. Sim. Como é que está o nosso pessoal em casa, Marcela? Está bem bacana. A gente está com algumas pessoas aqui. O Fábio entrou ao vivo, a Mari, o Zanqueta, a Érica, a Nadir também entrando aqui com a gente, nossa parceira coach, a Priscila, o Márcio, o Fábio Prado, o Ari. Pessoal, para vocês que estão em casa, um forte abraço para vocês, tá? Nós estamos chegando na reta final do nosso programa. Se você tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma colocação, agora é a tua hora. Compartilha com a gente, vem para cá, vem participar, vem fazer parte desse programa que é feito para você, meu amigo empresário, empreendedor, homem e mulher de negócios. Esse programa é feito para você, aqui é a sua casa. Bom, é muito interessante, nós tivemos aqui amigos falando sobre a questão da segurança da informação, de você preservar a segurança do teu negócio, de você manter o teu negócio seguro, manter segura a informação e o conhecimento do teu negócio. Esse é um dos pilares que vai dar para você sustentabilidade, porque se você não cuidar do conhecimento, do capital que é gerado dentro do teu negócio, isso, de uma forma ou de outra, vai impactar na sustentabilidade da tua empresa. Nós tivemos aqui o Flávio, né? Vem trazendo para a gente a importância de eu precificar de forma correta. Flávio, precificar, essa é a expressão correta? Sim, em português é precificar. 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 Mas a tendência é adotar a terminologia americana. Qual é? Pricing. Pricing. Ok, pricing. Então, trabalhar com o pricing correto do teu negócio, do seu produto ou do teu serviço. Meu amigo, reveja esses aspectos. Isso está diretamente ligado à lucratividade, ao dinheiro que você põe no teu bolso. Será que de alguma forma você pode tornar mais eficiente o pricing, a precificação do teu produto ou do teu serviço? O Flávio está aí, a gente vai deixar no final do programa o site dele. Pelo site eu consigo fazer a inscrição nesse curso, Flávio? Consegue sim. Perfeito. Então, ele falou aqui para a gente que as vagas são limitadas, então eu digo para você, se você gostaria, entre em contato com ele, eu garanto que vai valer a pena. Nós falamos aqui com o Renato da Fato Telecom, falou para a gente sobre a questão da comunicação no teu negócio. Como é que você está comunicando? Será que a comunicação na tua empresa está eficiente, está eficaz, está efetiva? Será que os custos de você se comunicar dentro das suas filiais, dentro dos teus negócios, está adequado? Será que você não consegue reduzir e tornar mais eficiente? Eu falo que o melhor dos mundos é a gente tornar o nosso negócio mais eficiente, mais eficaz, mais efetivo e fazer mais com menos. Essa é uma das questões. E sem a tecnologia vai ficar cada vez mais difícil fazer isso. Eu posso rever processos, eu posso treinar pessoas, eu posso desenvolver mercados, mas com a tecnologia é base para isso acontecer. Renato, obrigado por estar aqui com a gente. Eu que agradeço, Fada.
Se as pessoas quiserem entrar em contato com você, eu vou te colocar na sinuca, tá bom? Será que você consegue dar para algum dos nossos empresários uma análise da questão da telefonia dele? Sim, conseguimos, Adam. Só a pessoa entrar em contato, a gente agenda uma reunião, eu vou até a empresa e a gente não cobre, não tem esse custo para fazer os levantamentos para a empresa. Você vai fazer um custo, vai fazer sem custo o levantamento do que ele pode reduzir na parte de telefonia dele? Exatamente. Obrigado por isso. Eu já quero que você vá na minha empresa fazer isso. Com certeza. Obrigado. E o Pedro? Pedro veio falar com a gente sobre a questão do e-social, sobre a questão de ter tecnologia eficiente para fazer a gestão de pessoas no meu negócio. Lembre-se sempre de uma coisa, pessoas. Eu fazer gestão coerente de pessoas. A gente é coach, a gente trabalha com pessoas, a gente sabe a importância que tem ter pessoas motivadas, pessoas que tragam resultado para o meu negócio. E meu amigo empresário, muitas vezes as pessoas ficam desmotivadas por terem problemas nos seus pagamentos, por terem problemas no aspecto da gestão de pessoas. E usar tecnologia é usar inteligência para trazer mais eficiência, mais eficácia e mais efetividade, mais uma vez, para o meu negócio. É isso mesmo, Pedro? Exatamente, Adam. O sistema ele tem diversas funcionalidades que colaboram para que o empresário possa acompanhar, par e passo, o desenvolvimento dos seus funcionários. O capital intelectual que você comentou agora há pouco é o bem mais precioso que o empresário tem hoje na mão. Então, existem diversos módulos que colaboram, controle de treinamento, cargos e salários, recrutamento e seleção, tudo integrado. E isso faz com que facilite para o gestor da parte de recursos humanos identificar se a pessoa precisa passar por um treinamento de reciclagem, se ela já está num step adequado que pode ser promovida, que ela tenha direito a um aumento salarial, além de toda essa parte de folha de pagamento e outros assuntos inerentes ao Departamento de Recursos Humanos, um sistema de gestão muito bem implantado vai trazer grandes benefícios para o empresário. Que maravilha. Pedro, fala uma coisa, pelo teu site, as pessoas podem entrar em contato com você? Sim, tem sim. Tem uma possibilidade de mandar um contato, um e-mail, e nós recepcionamos na empresa e retornamos em seguida o contato para quem nos procurar. Que ótimo, que maravilha. Então, meu amigo, não deixe de entrar em contato com esses profissionais que estão aqui com a gente. A gente está trazendo para vocês, nos nossos programas, profissionais altamente gabaritados. São escolhidos a dedo as pessoas que estão aqui. Pessoas que eu acredito, que a Marcela acredita, que de alguma forma pode ajudar você, meu amigo empresário, a tornar a sua empresa mais eficiente, a trazer mais resultados para os seus negócios. Meu amigo, eu não posso esquecer, quero dar um recadinho, tá? Dia 22, como vocês sabem, eu faço parte da Action Coach. A Action Coach é uma multinacional que tem como foco ajudar pequenos e médios empresários a melhorar o resultado das suas empresas, ok? E nós estamos fazendo, a nível nacional, uma ação da Action Coach, na semana do dia 20, em cada estado, em cada cidade do nosso país. Vai ter um Action Coach fazendo uma palestra para ajudar você, meu amigo empresário, a melhorar o desempenho da sua empresa. Nós vamos estar no dia 22 aqui em Santo André, falando para você, meu amigo empresário. As vagas são limitadas. Nós não conseguimos colocar dentro do espaço muitos empresários. Então, meu amigo, dia 22... às 19 horas, em Santo André, nós vamos dar uma palestra de como preparar a sua empresa para que ela seja grande. Se você quiser mais informações, entre em contato com a gente. O meu e-mail é adamnockel@actioncoach.com. Entre em contato com a gente, as vagas são limitadas, ainda temos algumas vagas. Então, meu amigo, vem fazer parte desse grupo de empresários que está buscando alta performance, que está buscando grandes resultados para a sua empresa, para si mesmo, para os seus funcionários e para a sociedade. Se de alguma forma você se encaixa nesse grupo, vem fazer parte desse movimento, que eu garanto, você não vai se arrepender. Marcela, você tem alguma coisa para falar para quem está em casa? Tenho sim. Ah, agora voltou.
É que essa posição aqui de ser apresentadora... Cameraman, né? É. Bom, na verdade, queria agradecer a presença de todos vocês aqui no nosso programa. A gente traz convidados gabaritados para trazer as melhores soluções para as empresas. Então, agradeço a audiência de casa aqui da live do nosso teleinternautas e telespectadores. Marcela, obrigado por estar aqui. É sempre um prazer dividir essas cadeiras com você. A gente tem uma parceria que eu tenho muito orgulho de ter a sua amizade. Obrigada, eu também. Bom, Zé Maria, obrigado por estar aqui com a gente. Eu espero que a gente possa trazer cada vez mais resultado para os nossos empresários que estão em casa. Obrigado, Zé. Adam, obrigado. Marcela, muito obrigado também. Obrigado a todos. Adam, eu gostaria de deixar também aqui disposto para o pessoal. Se alguém tiver interesse em fazer uma análise da sua empresa, eu vou disponibilizar duas visitas com um técnico para fazer uma análise da sua estrutura de TI. Não precisa fazer nada conosco. Vou entregar uma documentação informando como está a sua área de TI, para você poder melhorar internamente ou nós levarmos uma solução para vocês. Se alguém tiver interesse, meu e-mail é josemaria@ravel.com.br. Ótimo. Então, você está deixando de presente para as pessoas que estão em casa duas análises. Então, meu amigo, os dois primeiros que entrarem em contato com ele, os dois primeiros vão ter gratuito, é isso? Gratuito. Ele não vai ter que colocar um real do bolso dele? Nem um real, ele vai ter uma análise da estrutura de TI dele e com todas as informações de como está a parte de segurança dos dados dele na empresa dele. Zé, eu já agradeço por quem está em casa. Obrigado pela tua disponibilidade. Boa noite, Zé. Obrigado. Boa noite. Flávio, obrigado por estar aqui com a gente. Você é uma pessoa, como todos nós, mas de muito conteúdo. Eu já gostaria de deixar com cada um de vocês quatro um convite para voltar numa nova oportunidade. E eu acho que a gente tem muito o que falar, você tem muito para compartilhar com quem está em casa, né? Muito obrigado, Adam. Obrigado, Marcela. Foi um prazer te conhecer. Um prazer conhecer todos vocês aqui. Muito obrigado pela companhia. Foi muito agradável, muito agradável. Nós escrevemos um livro no início da crise política que resultou nesses 2 anos de sacrifício e de grandes dificuldades. Nós escrevemos um livro cujo título é Deixe a Crise para os que não querem lutar. Então, é um convite, porque há esperança, há luz no fim do túnel. Pressuposto é que você não desista. Pressuposto é que você creia na esperança. Pressuposto é que você lute. E você vai encontrar uma nação cheia de desejo de superar aquilo que, em pouco tempo, graças a Deus, será uma etapa virada e um esquecimento, porque dias melhores virão. Obrigado, Flávio. Esse livro a gente consegue, eu compro ele em todas as livrarias? Nós estamos com ele agora somente na versão e-book. Ele custa R$ 19,00, pode ser encontrado no nosso site, na loja. Agora, Perfeito. Ele vai ser editado e está aguardando um último capítulo para poder ser editado. Exatamente o capítulo que diz respeito a pricing. Perfeito. E aí ele vai para o Prelo. Nós imaginamos que nas livrarias ele estará por volta de agosto, setembro. Mas aproveite, porque o e-book tem o essencial e ele é muito barato. R$ 19,90, se não me engano. Obrigado, Flávio. Reinato, você sabe o que eu estou pensando aqui para não trocar o nome com o nome do teu sócio, né? Sim. O pior eu estou percebendo aqui. Esforço, né? É um esforço. Renato, obrigado por estar aqui com a gente. Foi um prazer. Espero que você volte outras vezes, que a gente possa trazer novas soluções para os empresários. Adam, Marcela, eu que agradeço sempre. É uma honra estar com vocês todos aqui. E eu, a exemplo do Zé Maria da Ravel, também vou estender, tá? Duas análises, sem custo nenhum, para as empresas. E também quero deixar bem claro que a Fato Telecom está disposto e à disposição dos clientes para trazer o melhor possível que tem no mercado. Obrigado, Ana. Obrigado, Reinato.
Pedro, obrigado por estar aqui com a gente, né? Você é um amigo do coração, como todos aqui, mas tem muito conhecimento. Obrigado por estar compartilhando um pouco desse teu conhecimento com quem está em casa. Eu é que agradeço essa oportunidade, Adan, de estar aqui compartilhando com você, com a Marcela e com os outros convidados um pouco do que a gente vivencia aí no mercado corporativo. E a Last System está à disposição para atender as empresas que têm um departamento de recursos humanos, que têm um sistema de gestão, para que a gente possa realmente prestar um apoio. E, quem sabe, até virar parceiros dessas empresas, apoiando eles, principalmente nessa questão do e-social, que vai chegar muito em breve. Obrigado, Pedro. Obrigado, eu. Bom, meus amigos, acho que a gente tem que se despedir, né, Marcela? Sim, chegou a hora. O pessoal está lá falando, olha, acabou o tempo, não dá, vai embora, é isso? É, para o próximo mês estaremos aqui com mais convidados para trazer as melhores soluções para os empresários, empreendedores. É isso aí. Bom, meus amigos, eu me despeço de vocês. De coração, espero que essa troca aqui tenha ajudado você, meu amigo. Tenha ajudado você, empresário, empreendedor, homem, mulher de negócios, porque eu sei, eu compartilho com vocês os desafios que a gente enfrenta no dia a dia. Meu amigo, um forte abraço e sucesso. Isso aí. Pessoal, ainda não fechei a live, e agora eu vou conversar com os convidados. Isso. Vai...